Olá a todos, bom dia, boa tarde, boa noite, conforme estiverem a ver este vídeo. Como prometido, estou de volta para fazer mais um vídeo como preencher o filtro canister da Samsung HW702A. E vamos a isto. Deixe o seu like se gosta deste conteúdo, ative o sininho. Que eu vou fazer mais vídeos e vão haver dicas importantes sobre as minhas experiências, sobre coisas que eu tenho visto ao longo deste tempo e tenho adaptado a minha lógica a essas situações. Por isso, acompanhe o canal, deixe o seu like, ative o sininho para verem os próximos vídeos. Mas agora vamos ver do que se trata. Vamos abrir. Aqui está. Está completamente novo. Desde o último vídeo que eu fiz para apresentar o Samsung Canister Filter. Vem aqui com a primeira cesta. Com os anéis cerâmicos, por sinal parecem ser bons, mas eu vou já fazer um teste para a gente ver se realmente são bons ou não. Isto vou retirar, não vou utilizar neste primeiro cesto, vamos pôr aqui de parte. Bolas de plástico. Biobolse, como queiram chamar, não vou usar porque não gosto muito destas biobolse e vou explicar por uma simples razão, porque com o movimento da água elas encaixam umas nas outras, como podem ver, e ficam presas. Prefiro muito mais estas deste tipo, como podem ver. Um buraquinho no meio, assim, tem um buraquinho no meio, e mesmo que elas se juntem, rodam sobre uma sobre a outra e nunca ficam presas uma na outra. E estas, já assim, não rodando, empancam, porque para mim não vou utilizar. Vou tirar estas fora. Aqui tem mais um polifilme. Isto é microfibras de. Então, vocês todos devem conhecer. E aqui por último temos o último cesto com o carvão ativado, que por acaso vem no sítio errado. Isto pertence à filtração, à filtragem química, pertence vir no último cesto aqui em cima. Mas eu por acaso não uso, os meus aquários são aquários plantados, então não vou usar. Desculpa. Mais uma coisinha destas. Isto é assim. E é aqui o conteúdo de tudo isto. E é assim, isto também pelo preço, isto é um canister, um filtro bastante barato, qualquer pessoa pode comprar isto no eBay ou no Amazon, e devido ao preço só mandam 3 filtros, o mais barato que pode haver. É compreensível, não é? Devido ao preço do filtro. Ora bem, o que é que a gente vamos fazer? Já tenho aqui cortado estes tipos de espuma. Vamos pôr isto aqui, tirar de frente. Estes 3 tipos de espuma, que é uma mais grossa, como podem ver, completamente a quase transparente. Esta irá
no fundo do cesto. Como podem ver aqui, tem umas ondulações. Estas ondulações são viradas para baixo, para que o sistema do filtro, o sistema deste filtro é a água entra por cima, vai até ao fundo e do fundo vem para cima e é puxado pelo impeller pelo impulsionador do motor, da cabeça do motor. Mas eu já vou exemplificar melhor para vocês perceberem. Muita gente já sabe, mas outros têm algumas dúvidas, tal e qual como eu também já as tive. Por isso é que eu vou explicar passo a passo, que é para não haver dúvidas. Então, este é o preto, que é o bastante, poroso. Vamos colocar aqui na primeira cesta. Este segundo já é menos poroso, como podem ver. Vai aqui por cima do preto. Podem ver assim. E por último temos aqui um outro, que é o azul, que é um mais fininho, que vai ajudar a fazer uma melhor filtragem para o próximo cesto. Isto eu vi isto no YouTube, este método, já tenho visto vários métodos e eu acho que este método é para mim o mais aplicável, porque acho muito lógico. Vi isto no YouTube com um vídeo feito por o Richard, Pimp My Filter. Já agora vou deixar um agradecimento ao Richard. Richard, if you see this video, thank you very much for you answer my questions, and I pimp my filter also like you did on yours. Thank you very much. Everyone with a good job. Thanks. Eu acabei de dizer a ele que estou muito agradecido porque eu enviei várias mensagens para ele e ele respondeu às minhas questões e tirou algumas dúvidas que eu tinha, porque toda a gente tem as suas dúvidas. E aliás também comprei as mídias, porque ele também vende as mídias online, comprei umas mídias de alto para encher também o meu filtro. E eu vou passar a explicar que a lógica disto, do filtro ser preenchido na parte mecânica, isto vai ser a parte mecânica, que é o fundo do filtro, a água quando vem de baixo para cima, bate contra as esponjas, e a água mexe com a turbulência no espaço que existe entre as esponjas. Ora, isto o que é que vai acontecer? Se for nesta parte lisa das esponjas e a outra parte lisa estiver contra as esponjas, não há espaço nenhum entre elas, o que é que vai acontecer? Aquele moco, o cocó dos peixes, os desperdícios que há dentro do aquário, vai tudo ficar ali tudo estagnado, não circula entre as esponjas. É por isso que eu acho que esta é uma lógica maneira de fazer o início da filtragem mecânica com este tipo de esponja. Podem comprar no eBay, no Amazon, no online. Isto vem assim. Vocês simplesmente colocam uma peça destas assim por cima. Colocam assim por cima. E depois com uma tesoura cortam e fica assim. Agora temos aqui uma parte da nossa filtragem mecânica. Segundo cesto, vamos colocar. Eu cortei estas também. Estas já foram feitas por mim, que eu tenho cá em casa, que eu utilizo, são porosas também. São
o que é que vai acontecer? Vou utilizar um destes, mas vou colocar um destes por baixo, assim, para quê? Para poder reutilizar este novamente, porque a maior parte de algum lixo que venha desta parte daqui, venha para cima, vai ficar tudo neste polifilme que aqui está. O que é que vai acontecer? Este vai para o lixo, este vou lavar e vou reutilizar. Vamos colocar aqui. Agora está. Podia também fazer a retirar, portanto, deixa-me exemplificar, podia retirar o verde, meter o azul em cima do preto e colocar estes dois, colocá-los no sítio por cima do azul, mas eu quero uma filtragem mecânica mais acentuada, porque no momento tenho o meu aquário, como é dizer, sublotado, tenho mais peixe que aquilo que devia ter, porque é um aquário com guppies e deram à luz várias guppies e então tenho o meu aquário sublotado e não tenho outra maneira. Então vou subcarregar filtragem mecânica para uma filtragem mais capacitada devido às minhas situações, à situação do meu tanque. Neste caso, agora aqui está, isto. Aqui por cima do polifilme, ou do filtro de partículas de fibra, como quero chamar, vou colocar a rocha vulcânica, que é muito porosa. Já tenho aqui dentro de uma baciazinha com água do aquário. Aliás, teve num aquário que eu ali tenho, que no final do vídeo vou exemplificar o filtro a trabalhar. Isto teve uma semana dentro do aquário. Para quê? Para ganhar já alguma bactéria para colocar dentro do filtro. Isto tem. É rocha vulcânica e é também algumas alfagote, acho que é alfagote que se menciona, não sei, mas é esta pedrinha porosa, como podem ver, esta tipo uma rochazinha porosa. Agora vamos mexer aqui. Tem aqui cerca de 1 kg. Coloquei algumas conchas do mar tratadas para aumentar um pouco o pH, porque a água daqui é um pouco ácida. Aliás, até já tenho aqui um teste feito. Fui colocando conchas à medida que dia para dia fazendo os testes. E como podem ver, já tenho a minha água do meu aquário em 7.5. Como podem ver, está a 7.5. Já fiz o teste. Não vai agora 1 kg, mas também tem o filtro, o polifilme em baixo, mas já é mais que suficiente. Já vai ficar um, porque isto normalmente para cada 100 litros, para cada 100 litros de água do aquário, necessitamos de pelo menos 1 kg de média biológica.
neste caso o meu aquário tem 72 litros, como está sobrelotado, dizem que por, dizem, naquilo que tenho pesquisado, naquilo que tenho estudado, dizem que são 2 quilos para sobrepopulação por cada 100 litros de água. Portanto, dentro deste filtro vamos ter aqui cerca de 2 quilos de mídias biológicas. Vou colocar também o que eu comprei na loja do Richard, que eu já mencionei há pouco atrás. Vocês podem ver também na descrição, se virem os vídeos dele, ele tem na descrição dele, tem lá o link sobre estas mídias biológicas, que isto é Bioorm Plus. Bioorm Plus, que isto é uma mídia compacta, muito compacta, podem ver, e é bastante absorvente. Tenho aqui um copozinho com água. Isto, a água está azul porque eu meti aqui Metaline Blue. Como podem ver, isto serve para matar fungos e algumas bactérias quando se vai eclodir os ovos dos peixes anjo, ou do angelfish, ou como queiram chamar, ou do discos, ou catfish. Pronto. E como vocês vão ver, a absorção da água, conseguem ver, a água a subir, e já está no meu dedo, como podem ver, uma média muito boa. Em relação à rocha vulcânica, a situação passa-se a mesma, não sei se conseguem ver, está completamente molhada. Passou ali uma pontinha enxuta, uma mídia muito boa. Já agora vamos fazer o teste com as mídias que vieram acompanhar o filtro, para ver se são porosos o suficiente, porque há várias cerâmicas, anéis cerâmicos no mercado, que não são porosos. Este parece-me ser uma boa mídia porque parece ser bastante porosa. Já que há uns tempos comprei uma que não é tão porosa e, enfim, vamos fazer o teste. E realmente é uma mídia, não sei se conseguem ver, está completamente cheia de água, absorveu bastante em questões de segundo, uma coisa que muitas cerâmicas não fazem, e esta parece-me ser uma boa cerâmica. Ok, vamos então despejar Bioorm Plus. Como podem ver, tem espaço para mais. Não vou encher porque acho que é suficiente. É o suficiente. Vamos colocar aqui o último coisinho. Aqui no fundo. No fundo temos aqui esta altura. Temos aqui estas alturas aqui assim. Toda à volta. São os picoletezinhos que tem. No fundo, isto, o que é que vai acontecer? Vai haver ali um fluxo de água, que é onde vai toda a porcaria que o filtro vai chupar para fazer a purificação da água. Vai haver aquele muco todo, aquela algas, restos de comer, as fezes dos animais, dos peixes. O que é que vai acontecer? Eu vou utilizar metade desta cerâmica, ou se não toda, no fundo deste balde, para travar um pouco o fluxo da água e para apanhar a maioria dos resíduos do tanque, para não ir tudo para as esponjas, para não sobrecarregar as esponjas. Portanto,
grande parte de 25%, 30% desses mucos, dessas porcarias todas que vêm do aquário, vão ficar retidas dentro da. Portanto, vão ficar retidas nas medidas biológicas, neste caso nos anéis cerâmicos, e vai criar também alguma bactéria, claro. Vamos pôr aqui bem, se calhar vai ser mais, tirar alguns. Sobraram estes, pelo sim, pelo não. Uma vez que é uma boa mídia biológica, vou colocá-las aqui juntamente com estas, com as BioHorm Plus. Tem espaço, como podem ver, o fundo. Agora, mais esta para aqui. Agora vamos colocar a nossa. Os nossos cestos, vou colocar este por segundo lugar, e este por aqui. Uma coisa muito importante, certifiquem-se que os cestos ficam bem encaixados uns nos outros, porque depois com um motor a trabalhar com a trepidação, se os cestos não ficarem bem encaixados, vai só haver a turbulência do traquinar dos cestos. Assim. Certifiquem sempre que eles viram, vês aquele acamou. Ok. Por aqui mais estas. Por aqui mais algumas. Mais umas rochas vulcânicas. Não nada. Ok. O último tray. Isto é muito importante, porque alguma mídia que venha bate contra isto e impede que vá para dentro do motor, para não danificar o motor. E pronto. Temos o nosso filtro montado, preparado. É isto. Outra coisa muito importante, uma coisa que é para, tipo, uma bomba para puxar água, para fazer sucção da água. Eu não vou fazer, não vou utilizar isto, porque. Pela simples razão que isto cria pressão dentro do corpo do filtro. O que é que acontece? Eu vou exemplificar aqui. Tenho aqui um saquinho. Imaginem que cada vez que vocês fazem isto e largam. É a mesma coisa que vocês, por exemplo, têm este saco. Isto é o que vai se passar aqui dentro. Isto estamos a falar com o ar. Agora imaginem com o ar e com a água lá dentro. Muita gente queixa-se. Ah, e tal, o meu filtro começou a deitar água, começou a vazar. Porquê? Porque tomba, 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 tomba. E depois origina-se a situação. É preferível colocar depois aqui a cabeça com os tubos. Vou exemplificar, já tenho aqui os tubos montados, para o vídeo ainda ficar muito longo. Não se esqueçam de passar vaselina para proteção dos o-rings e para ser mais fácil de posicionar e retirar. Pronto, é assim. Temos no sítio.
Fechou? Ok? Eu vou, o que é que vai acontecer? Eu vou preencher o meu filtro com água do aquário, tudo até aqui, até o máximo, aí 2 cm, 1 cm, por cima do último, daquela última esteirazinha de proteção da cabeça do motor. Vou mergulhar a parte que puxa a água dentro do aquário e nesta parte aqui eu vou retirar a flautazinha, que é o spray bar, como queiram chamar, e vou chupar a água toda até ela cair dentro do bote. Para quê? Para não sobrecarregar aqui no, nesta bombazinha. Uma coisa muito importante, todas as mídias foram lavadas e passadas na água do aquário. Como podem ver aqui, as últimas estão aqui ainda sobre estas. Não vou colocar mais porque não há necessidade de colocar tantas mídias. Tenho os outros filtros também. Vou precisar de mais. E pronto. Vou encher isto com água no aquário. Vou pôr isto no aquário e volto já com o filtro para funcionar. Ora, cá estamos de novo. Já temos o nosso filtro montado aqui num aquário que eu tenho aqui na cozinha. Isto é um aquário que serve para pôr pequenos peixes quando acabam de nascer, ou um aquário de quarentena, ou para quem puder mais jeito. Neste caso está para fazer a reciclagem do filtro canistério. Isto, a água, estão a ver a água assim muito amarela, mas isto é da folha da mangueira. Isto é a água retirada do aquário. Já tiveram também, possivelmente, como podem ver aqui no fundo, tem alguns resíduos de rocha vulcânica. Vamos pôr ele agora a funcionar. Como eu disse, não vou utilizar aquela bombazinha e vou chupar a água que vem do aquário. Vai fazer o mesmo efeito sem castigar o interior do canister, para não prejudicar as borrachas interiores, os o-rings, como queiram chamar. Aqui no balde já vou iniciar a sucção e aí está a água do aquário, bem bom. Como podem ver, já está a correr. Agora basta tapar com o dedo e colocar no aquário. Vou aqui fixar esta parte. As mangueiras estão um pouco rígidas. É um aquário pequenino, é um aquário de 20 litros. Vamos ligar a eletricidade. E aí está o nosso filtro a trabalhar. Como podem ver, fazer o serviço dele, o fluxo bastante bom. Eu vou tirar o telefone daqui, eu vou mostrar melhor. Como podem ver, o fluxo muito bom, razoável, com um poder de 24 watts. Uma dica, se tiver algum, como podem ver,
Ouço um barulho. Conseguem ouvir que tem algumas bolhas ainda lá dentro. É uma questão de fazer isto. Como vocês veem, tem algum ar lá dentro. E já foi. Fazem novamente para o outro lado. Ele vai continuar até tirar o ar todo. É normal. O filtro é novo. E pronto. Muito mais silencioso agora. Não podem ouvir. E pronto. É isto, pessoal. Deixa o seu like se gostou deste vídeo, destas explicações, destas dicas. E até um próximo vídeo. Deixa o seu like, ative o sininho. E até um próximo vídeo. Obrigado por assistirem.